assombrado. E aí, pessoal, aqui quem fala é o Pedro. Nós estamos aqui mais um vídeo para vocês. E hoje estamos aqui e com um participante novo que vocês estão olhando na minha frente. Dá um inglês. Oi, áudio. Áudio. Punhami. E hoje, pessoal, vamos fazer uma brincadeira aí. Pique pega. Tá? Grava aí também. Grava. Duas vezes gravando. Tem duas pessoas gravando no mesmo lugar. É a coisa mais louca do planeta. E primeiro eu. Só vai ter dois rounds porque o celular da minha. Esse celular aqui tá descarregado. Então vamos. Calma aí. Vai logo. Vira fora pra mim. Peraí. Mano, eu virei pra você. Peraí, mano. Pera, mano. Mano, deixa eu. Não, faz assim. Tá bom, vai ser assim mesmo. Calma aí. Você quer parar? Tchau. Peraí. Óbvio. Pum. Eu vou contar. 3, 2, 1. Calma. 1. Tem quantos? 2. Tem quantos? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, pessoal, vamos lá. Eu já ouvi um pouco dos barulhos. Então vamos ver se ele tá aqui, hein? Hein? Vamos ver se ele tá aqui. Será que ele tá aqui? Pera aí, acho que ele já tá ali. Mano. Eu tô achando que ele tá aqui perto, tá, gente? Cuidado. Ó aqui a terrona. Eu tô aqui na casa do Nicolas. Nicolas, se você tá perto, dá um aplauso. Tá perto? Tô te vendo pela janela! 1, 2, 3! Nicolas! Ah. Mano, você tava me gravando, né? Agora é você. Vai, usa aí. 1, 2, 3. Até 10, mas não vale contar muito pequeno. 2, 3. Você tá contando do lado errado, é? É, mano, você não.